Fala, corretor de imóveis, Franklin De Luz falando aqui para você. Mais um vídeo da nossa série de vídeos Fala Corretor. E hoje eu quero te mostrar uma técnica que eu aplico e que em probabilidade eu consigo ter um volume de fechamentos maior, tá? É algo simples, mas que se você parar, analisar e aplicar isso, você vai conseguir alcançar mais resultados, tá? E um detalhe antes de falar isso, para que você entenda um pouquinho do que acontece, porque muitas das vezes as pessoas não têm resultado, é o seguinte. Eu vou até explicar isso contando uma experiência que eu passei. Antes de entrar no mercado imobiliário, eu cursei publicidade. Cursei não, eu comecei a fazer publicidade, porque na verdade eu já tinha uma experiência com isso e achava que era aquilo que eu precisava fazer. Mas quando eu cheguei lá, eu achei, tipo assim, tudo que eu já tinha visto, que eu já conhecia, eu estava vendo novamente. A diferença é que eu teria formalmente para a classe social, para, né, para os colegas, eu teria um diploma formal, você agora é nível superior, enfim. Mas enfim, eu acabei, vi que não era aquilo que eu queria e vim para outro mercado. Mas para que você entenda, eu estava na faculdade e eu sempre gostei de ler livros de autoajuda, né? Quando a gente fala autoajuda, é os livros de motivação mesmo. Livros que te colocam para cima, que te dão metas, que te dão novos obstáculos para que você consiga crescer, enfim. E aí eu estava lendo esse livro e o rapaz chegou, parou, olhou para mim assim: eu já li uns 10 livros desses, nunca tive resultado. E aí aquilo ficou na minha mente, e na época eu li esse livro e comecei a aplicar aqueles pequenos detalhes que era exposto ali. E na minha vida eu comecei a observar que eu tive resultados, eu tive uma melhora aplicando aqueles conceitos. E muitas das vezes as pessoas não têm resultado e disse que fez e não funciona, que não dá certo, porque elas não aplicam. Uma coisa engraçada que aconteceu é o seguinte: eu não lembro exatamente onde foi, mas o pessoal de uma fábrica, eles estavam comemorando porque a empresa estava seguindo 80% dos processos. Tipo assim, existe um processo testado que... testado e comprovado que aquilo, se você fizer dessa forma, você vai ter mais produtividade, você vai alcançar os seus objetivos. E eles estavam comemorando porque eles estavam conseguindo aplicar o processo 80%. Então, para você observar o quanto o ser humano ele é difícil de seguir uma estratégia, seguir um método, esse exemplo é muito claro. E se você observar, às vezes você tem um método no seu emprego, no seu, sei lá, não sei se você trabalha em imobiliária, se você tem um escritório próprio, se você até você está vendo meu vídeo que é de outro mercado, ou você já trabalhou em indústria, existe um método que, se aquilo está daquela forma, é porque existe um porquê daquilo estar daquela forma. E muitas vezes a gente não faz porque a gente acha, só porque a gente acha que não é para fazer desse jeito. E depois a gente bate, acaba dando burro em ponta de faca e vendo que seria melhor se a gente fizesse desse jeito. Então assim, muitas das vezes a gente não tem resultado porque a gente não aplica, ou aplica mais ou menos, ou aplica um dia e no outro não. Então, só para que você entenda, vamos chegar no ponto agora. Em uma negociação, existe um 100%, que você observa o 100% ali, que você já fez tudo o que você precisava fazer e que agora não tem mais para onde ir, não dá mais para fechar o negócio. Você precisa entender, quando eu falo negociação, você já convenceu o cliente que ele quer aquele produto e agora você está negociando valor do imóvel, uma negociação de parcelamento em específico. Não estou falando para ficar ligando para o cliente tentando convencer ele comprar o que ele não quer, tá? Estou falando de negociação. E quando você faz uma negociação e que você chegou no seu 100% de puxar de um lado, puxar de outro, de mesmo de estresse, de achar que
Amanhã o dinheiro vai estar na sua conta. Passar o cartão, quem já fez isso? Passou o cartão já pensando em uma comissão que ia receber. E depois você vê que tudo vai caindo por água abaixo. E você já chegou no seu 100% e você fala, ah, bola pra frente, vamos fazer outra coisa, vamos buscar outros clientes. Eu te convido a aplicar mais 10% do teu tempo, do teu acreditar naquela negociação, da tua paciência, da tua flexibilidade entre uma pessoa e outra, e aplicando mais 10% do 100% que você já aplicou, de tudo que poderia fazer, sem dúvidas você vai ter um resultado muito melhor do que você tem hoje e do que as outras pessoas acabam desistindo no meio do caminho. Tem gente que só aplica, só tenta, só insiste em uma coisa 50% e chega no meio do caminho e nadou e morreu na praia, né? Aquele velho ditado, nadou e morreu na praia. Eu te convido a nadar o 100% e quando você vê que realmente ainda não deu certo, aplica mais 10%. Porque até para a tua autoestima pessoal, eu tenho certeza que você vai se sentir melhor. Mesmo que os 10% ele não chegue ao fechamento, mas você vai parar e você vai lembrar, você vai falar assim, eu fiz tudo o que eu tinha que fazer e se realmente não fechei, é porque não foi o momento ou talvez foi experiência para que eu possa lá na frente alcançar um resultado maior ou que esse cliente possa me indicar outros por causa da qualidade do meu atendimento, da importância que eu dei para ele. Tá? Então, aplica sempre 10% a mais, não só em negociação, em tudo que você for fazer. Tá? Um abraço, eu te vejo no próximo vídeo. Tchau, tchau.